As nuvens carregadas continuam concentradas nas áreas mais ao sul da região nesta segunda-feira, formadas pelo ar quente e úmido. O ar seco avança um pouco mais pela parte central do Pará e, por isso, não há previsão de chuva nesta faixa mais clara que inclui o estado do Amapá. Por outro lado, as pancadas de chuva continuam desde cedo, desde o Tocantins até o Acre e com alerta para mais temporais. Nas demais áreas no Amazonas, em Roraima, o sol aparece, chove a partir da tarde, mas pode ser uma chuva com moderada a forte intensidade. Mínima de 23 graus em Manaus, 20 graus em Rio Branco. Palmas terá máxima de 33 graus, máxima de 36 graus em Macapá.